treasure back here. How charming. Incoming care. Tossing jump drive. Check out this area. Extended light mag here. Level one. Check out this area. Forget it. Someone's already been there. Let's reposition here. I bet we'll find something good here. Got a pop up here. Joke. I bet we'll find extended something light good mag here. Level two. Jump drive activate. I bet we'll find something good here. Let's check out this area. Heavy ammo here. Extended light magazine here. Level one. Ammo up. R301 here. Hostile tango spotted. Va a caer, va a caer, va a caer. Bye, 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 bye. Cayó. Beleza. Beleza. Caí. Voy a caer, voy a caer, voy a caer, voy a caer. Caí, caí. Está aquí, está aquí, está aquí. El último, aquí. Vai lá, vai lá. Está se arrumando já. Boa, boa, boa. Ah! Ah! Vou cair de novo. Cai não, cai não, cai não, cai não. Ah! Vai, vai. Tem gente aqui à esquerda. Espera, tô me arrumando. Cuidado, Quartz. Aí na direita, direita. Não. É, tá dentro da montanha, aqui dentro do... Eu gosto da mentalidade de Junior, ele tem mentalidade de pro gamer, cara. É legal sim. Oi. É, vamos lá em cima, né? Ó, ó, ó. Tem um cara lá. Falta muito pra meu ult. Tem uns 60. Aqui embaixo, na UA!
Octane. Nossa, não cai esse cara. Tá vermelho. Isso. Quatro times, Fernando. Beleza, vamos. Nossa, que lag. Se não tem... Se não pode pegar qualquer outra coisa, deixa ali e eu pego aqui. Tenho para levar. Carregar. Carregar. Ele tá na jaula. Espera, Fernando, espera, vou colocar zíper. Aqui embaixo, ó. Mira digital. Nada de bom, cara. Peguei, mas ele deixou lá porque peguei devotion. E ela trocou a mira. É, o drop tá dentro da tormenta. É, tá aí embaixo, tá no... Tem outro drop aqui, Fernando. Tem acelerador aqui, Fernando. Beleza. Tem outro... Ah, não, esqueci. Oi, Lifeline. Ó, oh, Fernando. Eu. Ó. Oh. Vai pegar Peacekeeper? Beleza. Quem vai trocar? Que arma? Ah, beleza. Vai. É, não. Tá dentro da jaula, cara. Ele vai ficar lá. Falta pouco pra meu ult aqui, meu zíper. Espera. Espera, Fernando, pera. Coronavirus. Tem quatro times? É, tem uns caras lá. É, qualquer coisa, se você quiser, me fala, tira o zip em cima deles, vai e morre rapidinho lá. Não, como você. Dá uma olhadinha, como você quiser. Se você percebe que tem um time lá dentro... Pera. Colocou o zíper ou o quê? Boca na esquerda, Fernando. Acá, tem um aqui. Caiu um aqui, Fernando, na Watson. Tem dourado aqui. Tô pegando todo, Jesus. Alto, de onde? Ah, beleza.
Beleza, beleza. Caiu. Morreu. Falta um. Falta um squad, Fernando. Não, pera. Beleza. Ei, tem quem? É, tô dando uma olhadinha. Não, eu acho que ele. Tem, Fernando, aquele solzinho que viu. Espera, eu tô bem alguma novida. Ó, tem outro drop lá, vai. Corre, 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 corre. ¿Cuántos kills pegou, Fernando? ¿5? ¿6? Ah, ¿y você, Junior? ¿10? ¿11? ¿2? Eu vou de isca, Fernando. Aí qualquer coisa você mata. Eu? 7. Eu? Outra devotion. Com certeza ele tá sozinho. É, mas tá lá, Fernando, a fechada, né? A fechada. É, essa aqui. Tem que ir lá, Fernando. Nós. É. Eu tenho. Beleza. Que se ele mata nós, é. Vou quebrar o play 4. Namorada tá ligando. Hey! Hold on, mami. We're trying to win the fight. Ele correu, ele correu. Escutei ele aqui pertinho. Oh, tá se arrumando. Tá... Aqui, Fernando! Yeah. Que isso? Hey, acabou! Matei ele! Falta um... Ei, tem? Aqui... Não, aí você... Ei, finalizei? Que estranho. Que isso? Tem que ir lá dentro da... Ele tava se arrumando fora da... Não sei, Fernando. Aqui, aqui, aqui. Tô escutando passos aqui. Tá aqui. Era Bloodhound, Fernando. Bom, Fernando. Já vamos, ganamos. Everything okay, Lowe's? Yes, it's called to hear.